Ora, muito boa noite, bem-vindos a mais uma quinta-feira, desta feita com jovens e pretendentes atletas. Eles agora estão na sua fase de iniciação, o Gonçalo com 12 anos, o Rodrigo com 15, a Beatriz e a Carolina com 18. Vamos conversar aqui um pouco sobre aquilo que eles pensam e o que eles querem para o atletismo. Muitas das vezes, entre o que se pensa e o que se pode, vai uma grande diferença. A verdade é que nós tentamos, de toda forma e feitio, conseguir alcançar aquilo que o pensamento deles de alguma vez sonha. Então vamos lá, vamos começar aqui pelo Gonçalo, o mais pequeno. Gonçalo, é para ti esta primeira pergunta, esta primeira intervenção. Como é que tu chegaste ao atletismo? Eu cheguei ao atletismo, comecei a ver que... Comecei a gostar do atletismo, comecei a gostar de correr, experimentei um treino e foi daí a continuar. Tu vens do Vale da Figueira, da equipa do Miguel Balasteiros, e agora treinas, agora já treinas mais assiduamente, mas também estás empenhado e sonhas em ser um atleta, certo? Sim, claro. Qual é o teu principal sonho? Quando tu pensas no atletismo, lá mais à frente, o que é que tu gostavas de fazer? Diz lá. Opa, gostava de chegar aos Jogos Olímpicos. Olá! Oh, estás a imaginar daquelas escadas que nunca mais têm fim e tens de subir de grau a de grau e nunca podes falhar nenhum degrau? Sabias disso? Isso é um escadote. É uma daquelas escadas que se esticam, sabes, e que nunca mais vê o fim. É um projeto muito interessante. Por falar em Jogos Olímpicos, Rodrigo, o teu pai é atleta olímpico, ele já alguma vez te disse quantos degraus existe nessa escada? Não, por acaso não. Não. É um bom facto, sim. É? É um bom facto, sim. Já alguma vez falaste com ele, ele já alguma vez te partilhou algum conselho especial para seres atleta, ou às vezes... Quando nós temos familiares que são atletas, há um termo que se... uma frase que se diz muito antiga, que é casa de ferreiro, espeto de pau. Isso quer dizer que, como o teu pai é atleta, muitas das vezes deixa os conselhos do desporto para que outros os deem. Pois, o meu pai nunca me deu muitos conselhos sobre atletismo, mas só como eu nunca estive com ele muito em ambiente... de pista, mas em casa só, normalmente não costumamos falar muito sobre atletismo, mais só sobre coisas. Coisas da vida, não é, Rodrigo? Coisas da vida. Carolina, com esse sorriso, estampado no rosto, diz-me uma coisa, tu com 18 anos já sabes bem o que é que queres, com 18 anos... Já é aquela fase em que já corres há algum tempo, para estares no atletismo já prescindes de muita coisa, enquanto o Gonçalo ainda não, o Gonçalo ainda está muito limitado pelo transporte dos pais, não anda sozinho de transportes públicos, o tempo dele de estudar também é controlado pelos pais. Tu já não, tu com 18 anos já te privas de algumas coisas para dedicar. Achas compensa esta dedicação à nossa modalidade? Eu acho que, pronto, como se diz, quem corre por gosto não cansa, não é? E eu acho que, pronto, quando é algo que a pessoa gosta de fazer, no nosso caso de correr, de praticar atletismo, pronto, às vezes temos que fazer alguns sacrifícios, mas acabam por valer a pena. Por exemplo, eu posso um dia não ir sair com os meus amigos, porque vou treinar, mas depois isso pode, depois, mais à frente, reflete-se nos meus resultados. Isso é muito bom. Quantas vezes treinas por semana, Carolina? Mais ou menos 7. Depende das semanas. Depende também do treino que o treinador, porque o treinador muitas vezes diz que um dia é para descansar.
Sabes que também é preciso, também é, o treino faz parte, ou melhor, o descanso faz parte do treino, não é? Nós só conseguimos aplicar uma nova dose de treino se realmente o corpo estiver preparado e descansado para receber. Claro. Senão depois entramos em exagero e não estamos devidamente em condições de absorver um novo estímulo. Agora vou ali cumprimentar a Beatriz. Beatriz, 18 anos, aí sempre com esse astral super elevado, com essa boa disposição. Tu também treinas já 7 vezes? Também treinas 7 vezes com a Carolina? Sim, treino com a Carolina 7 ou 8 vezes por semana. Depende do que a treinadora quer, se ela é boazinha ou não. Houve uma coisa. Já uma vez levaste um treino por castigo? Um treino mais, assim, um treino mais forte por castigo? Um treino por castigo, não sei, mas há treinos às vezes que parecem por castigo. Para quem estiver a ouvir isto é engraçado, porque realmente há treinos que parecem mesmo verdadeiros. É, mas depois vale a pena. Olha, há aqui um amigo que comentou no Facebook, há um que vocês devem conhecer, que é o Verga Mota, que é treinador de saltadores, principalmente saltos com vara, que diz que vocês são os putos maravilhas. Não sei se vocês entram em algum... Se você é tipo aquele 5, mas falta, se vocês só são 4, comigo 5, ainda temos que arranjar o cachorro. Olha, há aqui o Luís Domingos diz que vocês deviam pedir férias, estágios de férias escolares ao presidente. Nesse caso deve ser para mim. A não ser que vocês tenham outro presidente. Isto porquê? Passando já por aqui. Vocês sabem que os séniores têm as concentrações antes das grandes competições. O Rodrigo sabe disso porque via o pai a sair de casa de mala feita para ir para o estágio. O que é que vocês acham? Imaginem que, e falo para os quatro, neste caso, imaginem que o escalão acima de vocês vai para um estágio para um campeonato da Europa, ou campeonato do mundo, de júniores, de juvenis, ou mesmo séniores, e que os melhores atletas, neste caso vocês, estavam enquadrados dentro dos melhores atletas, para estarem presentes nos estágios dos vossos ídolos. O que é que vocês acham disso, Carolina? Agora é a vez da Carolina. Carolina, o que é que achas disso? Se tivesse essa honra, gostaria imenso, não é? Mas e acho que é importante, até porque, pronto, não, eu tenho o meu grupo de treinos, mas realmente se fosse das melhores a nível nacional, seria importante treinar com alguém ao meu nível para poder depois estar na minha melhor forma quando fosse para uma competição importante, como um europeu, um mundial. Isso é bom de ouvir. Oh, Gonçalo, estás-te a imaginar isto para um estágio com aqueles melhores atletas de juvenis? Imagina, tu agora, tu ainda és infantil, há de ser iniciado, mas sim. Imagina, tu estás-te a imaginar já a seleção de juvenis estar num estágio e eles convidarem, por exemplo, um de cada disciplina, imagina que tu és o melhor de uma disciplina e tens a honra e o prazer, como a Carolina estava a dizer, de entrares num estágio com esses atletas? Para mim era importante, mas só o treino e os anos é que vão dizer se consigo chegar a esse patamar. Boa resposta. Atenção, com 12 anos estamos com um nível de discurso elevado. Já estás a pôr a fasquia muito alta para esses teus colegas. Rodrigo, tu treinas salto com vara e eu sei que este ano mudaste de clube. E foi para um clube de Coimbra. Qual é a razão principal para que tu tenhas mudado de clube? Eu o ano passado estava individual, não tinha clube. Depois eu mudei porque é sempre importante ter uma base que nos apoie no nosso desenvolvimento para sermos melhores no futuro. E acho que
o clube onde eu estou agora me ajudará bastante no meu desenvolvimento para ser um melhor atleta. Posso dizer que isso é mais a parte motivacional, que tu procuras ganhar motivação para sim, claro. Ganhar motivação, certo? É isso que eu depreendo das tuas palavras. Muito bem, muito bem. Oh, Beatriz. Beatriz. Durante um tempo, tu quando começaste a praticar desporto, também acompanhas com os estudos. E tens aqui muitas das vezes um conflito entre os estudos, que são a nossa prioridade, é a prioridade sempre que nós incutimos aos atletas, que a prioridade é os estudos, mas é claro que um apaixonado pelo atletismo tem sempre ali os estudos, é obrigatório, é algo que é um projeto de futuro, e o atletismo é uma paixão. Como é que tu concilias essas coisas? É assim, na verdade, eu acho que, pronto, há sempre momentos mais difíceis uns que os outros, mas eu acho que até tenho conseguido conciliar bem tanto os estudos com o atletismo e com a vida pessoal. Agora, no 12º é muito mais fácil, tenho muito mais tempo para estar livres, tenho tempo para descansar também, como estava a dizer, ainda há bocado. Mas o ano passado, por exemplo, eu vivendo na Margem Sul e estudo e treino em Lisboa, eu saía muito cedo de casa e chegava também muito tarde a casa, por causa dos treinos e da escola e tudo mais. E depois chegava a ser difícil conciliar os estudos e ter tempo para estudar, porque depois de um treino fica-se cansado e até por mais tempo que tenhamos em casa para estudar, depois o cansaço também pesa e é difícil depois para conciliar com os estudos. Mas era o que a Carolina estava a dizer ainda há bocado, correr por gosto não cansa. Cansa um bocadinho, mas o esforço vale a pena. E depois ver os objetivos a serem alcançados, tanto na escola como no atletismo, é uma mais-valia e às vezes é preferível passar assim uns momentos assim menos bons, para depois chegar a momentos muito melhores e que compensam, sem dúvida, esses momentos piores. Carolina, tu neste verão tiveste a apoiar os eventos da Associação de Atletismo de Lisboa, como voluntária, tu tiveste a ajudar. Tu, a Beatriz também, o Rodrigo também, o Gonçalo ainda não, porque nós escolhemos as pessoas pela altura. E o Gonçalo ainda não tinha altura suficiente. Estou a brincar, Gonçalo. Sim. Estou a brincar. Aqui a minha pergunta é, depois de tu teres colaborado connosco e até estiveste nos eventos com os veteranos também, o que é que tu achas desse papel que normalmente a gente quando corre e tu quando andas nas provas com os teus colegas nem sequer tinhas reparado que existia um papel para além de quem está a correr? Como é que tu agora vês as coisas? Olha, em primeiro lugar, eu não tinha mesmo noção da dimensão de que as provas tinham por trás. Eu pensava, pronto, eu chego à prova, corro, vou-me embora e aquilo, para mim, a prova tinha acabado porque a minha prova já tinha acabado. Então já tinha acabado as provas todas. E ao fazer voluntariado, percebi que tivemos que estar lá muito antes das provas começarem e saímos muito depois das horas das provas começarem. Ou seja, há um trabalho muito grande e uma equipa muito grande por trás que tornam a nossa experiência como atletas muito melhor e nós acabamos por não ter noção e nem damos valor porque não sabemos que existe. E tendo estado como voluntária, comecei a perceber que, ok, se calhar houve aquela prova que eu estive 10 minutos à espera para correr, 10 minutos a mais, porque se calhar houve este problema e se calhar foram os 10 minutos necessários para a organização. E pronto, eu na altura, quando estou na prova, fico chateada, mas agora como tive a oportunidade de ver o que está por trás, começo a dar muito mais valor à organização e ao trabalho que eles têm. Ora, boa pergunta. Eu vou fazer precisamente a mesma pergunta à Beatriz, porque eu quero, porque a Beatriz e o Rodrigo foram quem teve na maioria dos eventos, sendo que o Rodrigo foi o que esteve em mais eventos, mas Beatriz, tu estando na linha da frente em alguns eventos ali mesmo, assumindo ali um papel quase de líder dos voluntários, o papel de uma altura que estiveste ali mesmo nos Campeonatos de Portugal, estiveste ali mesmo na linha da frente, a tua percepção enquanto atleta, tal como a Carolina calculou, que era completamente desconhecida deste setor.
Eu tenho um apelo para te lançar a ti, de imediato à Carolina e o Rodrigo a seguir, que é que vocês as duas, na próxima oportunidade, que tirem o curso de juiz de atletismo. Porquê? Porque além de correrem, vocês vão perceber as regras, com que vocês têm que lidar. E eu posso-vos dizer que eu conheci muito melhor e fiquei muito mais à vontade dentro de uma pista depois de saber as regras. E acho que isso vos vai ajudar bastante. Agora vou passar para o Gonçalo. Está lá longe. Gonçalo, eu sei que a tua mãe te deu autorização para estares aqui connosco, até porque pela tua idade não faríamos isto de outra forma. E eu vou falar do... Porque já falei também dos treinos, juntar os treinos com o desporto escolar, mas agora há aqui coisas mais importantes, que é olhar para o futuro. E eu queria, de alguma forma, aqui este atrevimento, chamar aí a tua mãe, se ela estiver disponível, para ela me responder aqui a uma questãozinha que eu tenho para lhe pôr. Pode ser? Ok. Mãe, anda cá. Ora, vamos chamar a mãe do Gonçalo, precisamente para lhe fazer uma pergunta relacionada, ele até lhe deu a cadeira e tudo, hein? Reparem bem, relacionada com os estudos, porque nós de alguma forma gostaríamos de perceber, através do testemunho de um pai, uma razão muito simples, é que muitas das vezes os meninos acabam as aulas e têm outras preocupações, tentar ligar os estudos e o atletismo, como a Carolina e a Beatriz e o Rodrigo sabem, não, às vezes não é fácil, às vezes é mesmo aqui, dizia o Vergamota, que o problema é os horários. Os horários são terríveis. Ele diz que é terrível os horários, e é verdade. E agora aqui, olhar para um futuro e a perguntar à mãe do Gonçalo uma pergunta muito simples, fazer-lhe uma pergunta muito simples. Estamos a finalizar, imaginamos que o Gonçalo está a finalizar antes de fazer a pergunta, queria só fazer o seguinte. Boa noite. Boa noite. Ora, esta era a primeira parte, é a primeira boa noite. Calculo que apoia o Gonçalo até no sonho, não? Claro, claro, os pais apoiam sempre os filhos, não é? Ou devem. Ora, e portanto, é uma coisa que ele gostava, portanto, acho que sim. Então, e agora vamos passar aqui para a pergunta que era... A pergunta não, era basicamente pedir a sua opinião, que era que o Gonçalo está a chegar neste momento ao fim... Imaginamos que ele está a chegar ao 11º, 12º ano e que ele tem que começar a escolher entre o atletismo. Isso é uma coisa que certamente já lhe passou pela cabeça, se ele gosta assim tanto de atletismo e se ele um dia for bom atleta, ele vai ter que fazer opções, ele e a família, porque tem influência na família. Se ele chegar ao 11º ano e ao 12º e ter que começar a olhar para a faculdade e para o atletismo, em paralelo, fazer a faculdade em 3 anos, fazer a faculdade em 6 anos e acompanhar o atletismo ao mesmo tempo, se ele tiver a oportunidade de ser um atleta de alta competição, como mãe, qual é a solução? Se ele chegasse a esse patamar é porque tinha talento e tinha trabalhado para isso e, portanto, eu iria aconselhá-lo a aproveitar o momento e se não conseguir fazer a faculdade em 3, fará em 4 ou 5 ou 6, porque ser um atleta de alto rendimento exige muito trabalho e muito esforço e, portanto, acho eu, na minha forma de ver, acho que tem que aproveitar na altura, porque não pode deixar esperar mais 1 ou 2 ou 3, porque é capaz de perder ali um bocadinho o comboio. Enquanto que a faculdade, eu acho que pode esperar mais um bocadinho, não a vida toda, mas ali mais 2, 3 anos, acho que iria apoiá-lo, se fosse do gosto dele, primeiro fazer aquela parte do alto rendimento no atletismo, e conciliar a faculdade como fosse conseguindo, não deixando os estudos para trás, mas ir conseguindo conciliar as duas coisas. Olha, eu agradeço o seu testemunho, eu espero e desejo toda a sorte no acompanhamento ao Gonçalo, e Deus queira que daqui a uns anos a gente nos estejamos a lembrar desta conversa e que o Gonçalo tenha mesmo que decidir como é que vai resolver a vida dele,
entre o estúdio e o atletismo, porque na realidade ele conseguiu lá chegar. Olha, estão-lhe aqui Exatamente. A mandar um beijinho, a enfermeira Sandra. Estão-lhe aqui a mandar um beijinho nas mensagens. Obrigada. Obrigado, então, por este momento. E depois troque de cadeira com o Gonçalo. Sim, obrigada, boa noite. Vou passar ali para o Rodrigo. Obrigado, sim, obrigado nós. Vou passar para o Rodrigo. Rodrigo, na tua escola tu costumas fazer desporto escolar? A minha escola tem o desporto escolar, sim, mas eu nos últimos anos não tenho participado no desporto escolar. Quer dizer, em âmbito atletismo não tenho feito. Mas já participei, sim, mas não realizei nos últimos anos por causa dos estudos. Tenho andado a focar-me nos estudos e nos treinos em si, não mais no desporto escolar. Ok. Carolina, diz-me uma coisa, tu durante este tempo que praticaste atletismo federado e também no desporto escolar, tu chegaste a fazer os eventos de desporto escolar ultimamente? Sim. O Rodrigo não participou nos últimos para se focar nos estudos, mas muitas das vezes nós temos relatos de que alguns dos professores têm testes marcados para aqueles dias, não facilitam as aulas. A ti já te aconteceu isso? Teres que deixar de fazer um teste ou teres que deixar de participar no desporto escolar porque algum professor não vos facilitou a vida? Nas minhas escolas, eles nunca nos prejudicaram assim. Se houvesse teste, como íamos a representar a escola, como era, não era individual, era para o bem da escola também, eu podia fazer depois o teste na semana a seguir ou dois dias a seguir, nunca tive esse problema de ter que deixar o desporto escolar para estar na escola. Beatriz, a Carolina é uma sortuda ou contigo também é igual? Comigo já aconteceu professores dizerem se vão faltar as aulas para ir ao corta-mato regional ou ao corta-mato da escola, então já não vão poder fazer o teste, mas eu não vacilava e vou caminhar avante e eu vou fazer o corta-mato e vou dar tudo no corta-mato e depois o teste eu vejo e consigo arranjar de certeza, porque tenho justificação por estar a representar a escola. Então vou caminhar avante e vou fazer o corta-mato e depois, pronto, ver se como é que resolve a outra situação. Olha, eu digo-te que se eu estivesse na Associação de Atletas, eu convidava-te já para o Sindicato dos Atletas. Porque alguém com uma postura firme como essa é o que a gente precisa. É de gente que seja resiliente, que saiba os seus direitos e que depois tenha forma de os conseguir defender. Claro. Muito bem. Acho muito bem. Rodrigo, tu sendo filho de treinadores e tens os teus pais como treinadores, eu sei que tu treinavas com o Vergamota, porque a tua paixão é o salto com vara. Ainda treino. Não, exato, ainda treinas com o Vergamota, que é o treinador do salto com vara. Diz-me lá, como é que surgiu o gosto? Quer dizer, tu és filho de uma atleta internacional de 800 e 1500. És filho de um atleta medalhado internacional, epá, nos 1500 e 800 metros. O teu pai é um sucesso. Como é que tu, a seguir, pegas numa vara e há salto com vara para cima, que é isto que eu quero? Eu, na minha infância, sempre gostei muito de fazer provas de meio fundo, mas eu não sei o que aconteceu, mas os meus gostos dispersaram-se um bocado de meio fundo e comecei a experimentar várias coisas. Tanto que, quando tinha 10 anos, entre essa altura, eu comecei também a praticar barreiras e a fazer outras coisas. E acabei-me por fixar no salto com vara, que foi uma coisa que eu gostei bastante quando experimentei. E pronto. Eu acho que tu, à noite, sonhas com as alturas. Tens sonhos altos, por isso queres pegar na vara e saltar o mais alto possível. E tu não te assustas com a queda? Quando estás na fasquia
e sabes que tens que ir lá para baixo, é porque subir é difícil, mas depois de descer, tu sabes que vem cá que ir abaixo. Pois, descer já, quando já passamos, já sabemos que está garantido, já vamos cair seguros. Normalmente caímos em cima do colchão. Tenho uma pergunta para te fazer, porque, pronto, estando eu no meio da modalidade e lidando eu também com alguns, realmente eu nunca lhe fiz esta pergunta, mas a ti vou-te a fazer, porque é jovem, porque estás já tens algum tempo de modalidade. Alguma vez tiveste medo que a vara, que ao desceres, que quando estás na parte de descendente, que a vara te magoasse, ou tu nunca pensaste nisso e é uma coisa natural de um saltador com vara lançar a vara para longe? Eu nunca pensei muito nisso, porque quando nós estamos nos treinos, no treino é-nos indicado que quando estamos a descer, quando estamos na fase descendente, antes, quando estamos a ultrapassar a fasquia, para empurrarmos a vara e pronto, normalmente também. Só quando está assim na prova, quando está um vento forte, é que normalmente a vara vem na nossa direção, mas normalmente só quando são alturas bastante elevadas é que, mais elevadas que a vara, neste caso, é que a vara nos vai, pode nos atingir, porque senão a vara, se for menor que a altura da fasquia, vai bater sempre na fasquia antes na fasquia do que em nós. Ok, muito bom. Olha, vou dizer o seguinte, atenção, e não é por nada, porque quem lá está em casa está a ouvir o mesmo que eu. Eu digo-vos que eu já vos conheço e de alguma forma vocês não me estão a surpreender, não me estão a surpreender pelo nível de conversa que vocês estão a ter comigo, porque já nos cruzámos, já conversámos algumas vezes. E deixem que vos diga o seguinte, como vosso presidente da Associação de Atletismo de Lisboa, agora o Gui já foi para Coimbra, agora o Gui pertence a uma outra associação, é com orgulho enorme que eu ouço as vossas respostas e a vossa forma, a vossa facilidade na dicção, na transmissão do pensamento, está aqui um nível de conversa muito elevado. Muito obrigado. Hein? Vamos continuar. Beatriz. Sim. Beatriz, esta é para ti. Apoio de material desportivo. Vocês têm necessidades, como é óbvio, de equipamentos e vocês olham para os vossos colegas, há atletas que têm melhores ténis, outros ténis se calhar menos bons. Todos vocês estão num clube e eu pergunto, o teu clube apoia-te nas tuas necessidades, dá-te o material necessário para competir, ou mesmo assim tu tens que, e os teus pais investem nesse mesmo material para tu competir? Não, por acaso eu quando vim para o Sporting, que já estive com a Susana no Benfica, já estive noutros clubes também, e quando vim para o Sporting fiquei muito admirada, porque às vezes há esta ideia de que os clubes grandes não dão tanta importância aos atletas, não piores, mas àqueles que se calhar não se destacam mais nacionalmente. Mas no Sporting tive uma ideia diferente disso e sempre, o Sporting sempre me deu os equipamentos que eu precisava e até mais. Tenho o fato de treino que eu preciso e tenho casaco e tenho o polo que eu preciso e tenho tudo o que preciso para correr e para ter as condições para as provas e para estar sempre equipada com o símbolo. E fiquei muito admirada porque, pronto, há esta ideia geral de que os clubes grandes não dão isso aos atletas inferiores, entre aspas, mas de facto eu, não me destacando assim em altas a nível nacional, sempre senti um apoio do Sporting e sinto-me grata por isso, porque dá outra motivação e é outra forma de chegar, por exemplo, a uma prova, a um nacional, chegar ali com o símbolo do clube e saber que estamos a apresentar e as pessoas saberem que nós estamos a apresentar o clube. Dá outro apoio e dá outra motivação também para cada atleta, não é? Ora, muito bom, muito bom. Carolina, tu também tens apoio do teu clube, tens apoio do teu treinador e os teus pais sempre disponíveis para te apoiar? Sim, desde o início, aliás, até quando comecei, até foi mais por incentivo do meu pai, por isso a acho que nunca, pelo menos o meu pai, nunca me iria dizer, pronto,
não te vou dar isto, em termos de atletismo, acho que o meu pai percebe melhor do que a minha mãe, porque o meu pai também corre, mas os dois sempre me apoiaram. Peraí, calma lá. O meu pai percebe melhor que a tua mãe, mas a tua mãe também faz maratonas. A minha? A minha mãe não. Não é a minha, é a mãe da Beatriz, a mãe da Beatriz é que fazem maratonas. Agora estava aqui a fazer confusão. O pai da Beatriz e a mãe fazem maratonas. Correto. Diz que o teu pai percebe mais do que a tua mãe. Já agora, Carolina, vamos lá esclarecer isto. É, pronto, eu acho que quando as pessoas sentem na pele, por assim dizer, o que é praticar atletismo, percebem sempre, por exemplo, até... Olha, a Carolina ficou com falha de internet. O meu pai percebe sempre melhor do que a minha mãe, porque o meu pai, se calhar, já passou por as mesmas frustrações. A minha mãe, não. Então, é um apoio diferente. Ambos me apoiam. Nunca tive problemas com isso, mas é um apoio diferente. Ah, o Miguel está a dizer que o pai corre no Val da Figueira. Ele está a sofrer ao teu pai, certo? Agora não posso trocar o teu pai. Agora já não vou trocar o teu pai com o da Carolina, com o da Beatriz. Oh Gonçalo, vamos até ao nosso atleta mais jovem. Nós agora vamos fazer aqui uma comparaçãozinha na segurança no desporto. Nós temos agora a atravessar este problema do Covid, que tu, com a tua forma fácil, já dá para perceber que tu entendes disto, porque tu também, os teus pais, ainda por cima, estando em casa de uma enfermeira, é óbvio que muitas das vezes isto é motivo de conversa dentro de casa. Toda a gente conversa, mas em especial, muitas das vezes, as pessoas ligadas à saúde têm outra percepção que nos podem ajudar. Tu na tua escola, vou-te fazer a pergunta ao contrário para ser mais fácil até de responder. Onde é que tu encontras melhor preparação ou mais segurança em termos de, agora nesta fase do Covid, na prevenção do Covid? É quando entras na escola, tens desinfetante, tens medição de temperatura, ou quando entras no estádio, tens medição de temperatura e desinfetante? Explica-nos lá, compara lá as duas coisas. É assim, na minha escola... Nós não nos medem a temperatura, mas à chegada é sempre obrigatório desinfetar as mãos e manter o distanciamento e seguir as linhas até a nossa sala. E temos um sítio certo para ficarmos durante os intervalos. E no treino? E quando chegas ao treino? No treino... Acho que nós todos sabemos no que é que estamos a passar e sabemos que temos que proteger. Acho que não, pelo menos na pista do Nunes Pereira. Já foste treinar ao estádio Nunes Pereira agora, não? Diga. Se já foste treinar ao estádio Nunes Pereira nesta nova fase. Sim. E sim, é aquela coisa que eu estava a dizer, todos sabemos o que estamos a passar hoje em dia e que todos nos temos que proteger. A mim nunca me aconteceu, por exemplo, falta de distanciamento social e de condições. A mim, agora as outras pessoas não sei. Pois é, claro que lembro sempre que quando nós nos protegemos, estamos a proteger os outros também e vice-versa. Nós temos de alguma forma que dizer às outras pessoas para se comportarem como deve ser, porque não só se protegem elas, como também nos protegem nós. Rodrigo, no teu treino, quantas pessoas treinam no teu grupo? Neste momento eu treino sozinho, como eu treino agora apenas. E estás a treinar salto com vara aonde neste momento? Neste momento eu tenho treinado na pista de Nunes Pereira. Estás a treinar com o Vergamote. Neste momento, o colchão do salto com vara ainda não foi recuperado e lamento que ainda não consigas treinar nas melhores condições,
mas está pedido, está feito esse pedido. É um dos setores onde ainda não conseguimos, de alguma forma, porque o Estado de Muniz Pereira é proprietário da autarquia e de alguma forma, lamento que o Colchão de Saúde Convara, neste caso o poste, ainda não esteja nas devidas condições para que vocês treinem. Mas brevemente acredito que, mesmo com as condições, que neste momento não são as melhores, que consigas os teus resultados e que tu e o teu treinador consigam o percurso que desejam. Não é? Por isso, vamos lá treinar. Beatriz, agora passamos para a Beatriz. Beatriz. Exames médicos, apoio médico, atenção com a saúde, em casa estes conselhos, no treino os conselhos dos treinadores, qual a tua envolvência, o que é que circula aqui no meio disto tudo? Pronto, em relação a exames médicos, nós, no início de todas as épocas, se não me engano, temos que fazer aqueles exames ao coração, para ver se está tudo ok, e pronto, só para testar que podemos continuar a época com saúde e que estamos bem seguros. Em relação ao resto, pronto, a mim nunca me aconteceu ter nenhuma lesão ou precisar de ir a um fisioterapeuta, mas sei que, e também já falei com a minha treinadora, e ela disse-me que sempre que eu precisasse, se eu tivesse alguma dor ou se tivesse alguma coisa a incomodar num músculo, que eu podia ir à massagem ou ao fisioterapeuta, e que ela me ia ajudar nesse sentido. E é isso, eu nunca necessitei, mas sei que se alguma vez precisar, eu vou ter onde ir e vou ter quem me ajudar. E pronto, é sempre outra segurança saber disso. Carolina, tu já representaste Portugal, já representaste Lisboa no evento internacional, certo? Uhum. Quer dizer, ainda não representaste a seleção nacional, mas espero que esse sonho se concretize. E diz-me, como é que foi a tua experiência ires até a Espanha? Partilha lá aqui uma história, partilha lá connosco como é que foi esse momento. Pronto, competir a gente já sabe, a gente está o melhor. Mas também aquela envolvência, aquele passeio, aqueles teus amigos, aquela convivência. Convivência até motivante para além do atletismo, porque muitas das vezes sente-se mais até no grupo do que na própria competição. Conta lá um bocadinho dessa aventura. Olha, logo no primeiro dia passei por uma experiência que me marcou, pronto, porque nós fomos assistir a um meeting, um meeting internacional na pista coberta em Madrid, e nós tivemos o prazer de assistir a um recorde mundial. Foi algo que eu nunca pensei que me fosse acontecer, porque pronto, os atletas que lá estavam tinham todos um nível bastante alto, são atletas conhecidos internacionalmente, e pronto, e foi algo que não sei se voltará a acontecer, ver um recorde mundial, e foi algo que me marcou, porque nunca pensei que me fosse acontecer. E depois também, outra coisa que me marcou foi a pista onde nós vimos a acontecer o recorde mundial, foi também a pista onde corremos, ou seja, foi no dia antes eu tinha visto acontecer algo espetacular e no dia a seguir ia correr onde aconteceu a coisa tão importante, que é um recorde mundial, e pronto, e as condições foram completamente diferentes, porque é uma pista utilizada para eventos importantes, bastante importantes, e foi completamente diferente das provas que tinha tido a nível, pronto, cá em Portugal, e que marcou imenso, e gostei muito. Olha, eu agora vou passar ali à Carolina para lhe fazer uma pergunta também relacionada com a ida a Madrid. A Beatriz. Também vocês avisaram, não é? Também vocês avisaram. Beatriz, durante a tua prova, diz-me lá, aquela camisola cor-de-rosa da Associação de Atletismo, naquele evento específico, aquilo pesava mais do que nos outros dias? Ah, a camisola que ainda tenho, eu às vezes gosto de utilizar.
É, penso sempre diferente, é sempre diferente irmos com equipamento que não estamos habituados, é outra responsabilidade também estarmos a ir a correr com atletas que não conhecemos, porque às vezes nos nacionais nós já nos conhecemos um pouco a todas, mesmo sendo de outros clubes e de outras zonas, já nos conhecemos todas, já sabemos quase o tipo de prova cada uma faz, e em Espanha não sabíamos nada, não conhecíamos ninguém, e foi toda uma nova experiência, e claro que utilizar uma camisola que não é a usual, dá outra responsabilidade e transmite outra responsabilidade para nós, não é? E tiveste algum episódio, a Carolina já falou aqui, neste momento mágico, que é entrar num dos melhores meetings, porque vocês foram um pouco mais cedo para poder assistir ao Meeting Internacional de Madrid, que é um dos meetings, dos melhores meetings da Europa, é um dos melhores meetings da Europa, onde são contratados os melhores atletas para estarem presentes, porque quando chega a um certo nível, as organizações suportam um cachê para ter os melhores atletas. E por si só, depois também, aqueles que não são os melhores querem destornar as marcas desses mesmos e querem entrar nesse meeting, o que faz com que depois se tenha um lote fabuloso de atletas que encantou os olhos da Carolina. E provavelmente encantou toda a gente que lá estava, inclusive a ti. Conta-me assim um episódio que tenha marcado a diferença desde que saíste de Portugal, porque vocês viajam algumas horas de autocarro até Madrid. 9 horas de autocarro. É uma loucura, tudo acontece. E depois tens a estadia em Madrid, que é daqueles momentos magníficos. Eu não sei se vocês tiveram a oportunidade de ir a Santiago Bernabéu, ou se foi no ano anterior que eles foram, não sei se vocês tiveram... Não, nós não fomos, mas passámos por lá, se não me engano. Santiago Bernabéu, a equipa do outro ano anterior já tinha ido visitar o Santiago Bernabéu. Uhum. Diz-me lá, se quiseres, partilhar aqui alguma história connosco. Primeiro de tudo eu queria completar o que a Carolina disse sobre o recorde mundial, que nós não só corremos onde foi o recorde mundial, como depois das provas acabarem, das nossas provas, nós podemos ir mesmo para a pista tirar fotos e tudo mais, e podemos estar na areia onde aconteceu o recorde mundial, exato, e tirar fotos onde aconteceu o recorde mundial. O que, pronto, completando o que a Carolina disse, foi uma experiência inesquecível. Para além disso, eu acho que, mais era o que estava a dizer, mais que a prova, eu acho que o que fez mais diferença foi o convívio das pessoas e o facto, a organização estava excelente, eu adorei o facto de nós termos ido passear e de nos darem a liberdade de andar de um lado para o outro, porque quando fomos passear a Madrid, houve um dia que fomos passear a Madrid e disseram, pronto, cada um pode ir passear, ir à sua vida, mas a estas X horas tem que estar aqui, o autocarro vai arrancar, e pronto, deram-nos essa liberdade, o que foi muito giro andarmos por lá. Eu cheguei a perder-me lá dentro, mas deu tudo certo e acabei por chegar a horas ao autocarro. E pronto, e depois é o convívio das pessoas, aos jantares e aos almoços, onde nos reunimos todos. No final das provas andávamos todos, como é normal, mais descontraídos num quarto uns dos outros, e deu para conhecer pessoas que eu via normalmente na pista, mas que nunca tinha tido a oportunidade de falar. Então, com as 9 horas de autocarro, tanto de ir para lá como para voltar, tive a oportunidade de conhecer toda a gente e de criar amizades com pessoas que eu via normalmente, mas que não tinha assim tanta relação. E eu acho que é mais isso que marca do que efetivamente a prova. A prova a mim nem me correu bem. Mas o que me marca mais é mesmo o convívio e as pessoas. Porque onde quer que nós estejamos, não temos como pessoas que nos façam felizes e que nos deem e que nos ensinem alguma coisa. Então acho que não vale muito a pena, e acho que foi muito enriquecedor termos ido a Lisboa, Madrid também por isso. Olha, agora por falar em Lisboa, Madrid, e por estarmos nesta conversa, mas antes de me ir embora, só olhar para vocês as duas ao mesmo tempo, se vocês estiveram na caixa da areia, não fizeram como a Nelson e não trouxeram uma garrafinha com areia para casa? Não pensei nisso. Foi falta não, de lembrança. Não pensaram nisso, não é? Não pensaram nisso. Não sei, mas para a próxima. Senão agora já tinham começado a vossa coleção. Atrás de mim eu tenho um camelo. Quando fui a Marrocos, depois trouxe uma recordação de Marrocos. E por cada país onde eu ia, eu trazia uma recordação. Então tenho
recordações de vários pontos do mundo por onde passava. Mas estávamos a falar de Espanha e agora vou ter com o Rodrigo. O Rodrigo não está em Espanha, está cá em Lisboa. Rodrigo, tu por acaso sabias que a tua mãe, a primeira vez que foi a uma prova internacional, também foi a Espanha? Íamos para um quadrangular entre Portugal, Espanha, França e Rússia e tivemos 4 horas na fronteira presos por causa da tua mãe. Pois é, chegámos à... Já me tinham contado sobre essa história, sobre a fronteira, de terem ficado presos, mas não tinha conhecimento de... É que a tua mãe tinha 16 anos, era menor e ela já era muito boa atleta e não, ninguém se lembrou de levar a declaração dos pais a dizer que ela podia sair. Então ficámos... E a Federação teve que, na altura, a Federação Portuguesa de Atletismo, que já na altura investia nos jovens atletas, tal como a Associação de Atletismo agora tenta fazer, dar-vos estas experiências internacionais e enriquecedoras, já na altura a tua mãe participava nesta equipa e realmente temos este episódio que nunca mais esquecemos. Eu também estava nessa viagem e guardo e às vezes brincamos com isso. Rodrigo, uma história do atletismo, porque tu já correste meio fundo, tu estás no salto com vara, uma história do meio fundo, uma história do atletismo, esquece o meio fundo, porque de meio fundo estás tu farto, porque em casa não viste outra coisa, começando pela tua mãe, também o teu pai, atleta magnífico do meio fundo. Diz-me, uma história do atletismo que seja assim possível de partilhar. É só uma que seja possível, Rodrigo. Aquelas que tu tens assim mais misteriosas, não contes. Eu também tive presente quando foram a Madrid, eu fui só ver, neste caso, quando se foi batido também o recorde mundial. Eu não tenho assim muitas histórias sobre atletismo, mas lembro-me sempre de me divertir bastante com os meus amigos quando ia às provas. Era sempre um bom tempo que eu passava. Que tu passavas e que tu passas, Rodrigo. Porque o atletismo... Passo, sim, claro. Tu és um jovem de 15 anos, já tens muito. Eu tenho muitas provas para ir. Eu com os meus colegas e ainda temos muito para correr. Tu, com a Carolina e com a Beatriz, é muito para correr e com o Gonçalo também. Mas tu é muito para saltar, não é? Muito para saltar, muito para voar lá em cima. E vou agora passar ali ao Gonçalo. Pode ser que o Gonçalo, com 12 anos, que se tenha esquecido dos ténis para correr, ou que se tenha esquecido que a prova era num dia, ou então até que tenha acordado à sexta-feira de manhã pensando que já estava atrasado para a prova e não tinha aqui para as aulas. Alguma vez te aconteceu alguma coisa dessas, Gonçalo? Acho que não. Em princípio, não. Tu sonhas, quando estás agora... a sonhar, eu lembro-me, eu quando era mais jovem, depois mais tarde criei mecanismos para que isso não acontecesse. Mas eu quando era mais jovem, sonhava muito com corridas. Sonhava que estava a correr, já cheguei a sonhar, eu lembro-me que tinha perdido um sapato e que depois toda a gente me passou e o sapato nunca mais aparecia. E entretanto, pronto, até que encontrei o sapato, só que depois estava apertado, tinha muitos nós e eu não os conseguia tirar. Já sonhaste alguma vez com esse tipo de coisas? Com o tipo de corrida? Então conta lá, o que é que sonhaste, Gonçalo? Estava na manhã seguinte, ia ter uma prova, estava a dormir e sonhei que estava na prova, acordei. Eu pensava que era tarde e afinal estava para ir para uma prova. Pensava que já tinha feito. Olha, há aqui alguém, é difícil. Há aqui alguém que pediu para eu fazer uma pergunta, que é o Luís Rações, que pediu para eu fazer uma pergunta e neste momento vou fazer aqui à Carolina, porque com 18 anos, perguntar isto ao Gonçalo é difícil, porque seria quase impossível. Carolina, uma atleta portuguesa que na tua disciplina tu gostes muito, diz lá o nome de uma que tu gostes, ou duas ou três que tu gostes. Assim, tu a gostes, primeira pessoa que me vem à cabeça imediatamente
é a Mariana Machado, porque é alguém perto, relativamente perto da minha idade, que já alcançou tanto, e é alguém que eu penso sempre, não é exatamente as mesmas disciplinas que eu corro, mas é alguém que está perto e já fez tanto, e é algo que eu também gostaria de fazer, claro, chegar ao nível dela. Ok, admiras a Mariana Machado. Tu, qual é a tua disciplina, a disciplina que tu mais gostas? Os 800. 800. Imagina que tu consegues mínimos para os nacionais, porque júnior já é possível. Imagina que as coisas até batem certo, o método de treino é bom, o descanso é bom, o encaixe do treino é fantástico e que tu vais ao Nacional, vais aos Campeonatos de Portugal aos 800 metros. Estás-te a imaginar ao lado da Mariana? Ai, corri atrás dela. Atrás. Atrás. Mas ali, havia ali as pernas tremiam ou a tua raça, a tua fibra dizia não, vou aqui, ela vai fazer a dela e eu vou aqui dar o meu melhor. Hã? Eu acho que seria mais assim, acho que não ficaria muito nervosa e pronto, tentaria ir atrás dela, mas dentro de alguns limites, porque pronto, eu sei as minhas capacidades e não queria morrer logo na primeira volta, porque depois ainda tinha outra para correr, mas acho que não, pronto, poderia sentir um bocadinho intimidada, mas tentaria alcançá-la o máximo possível. Beatriz, vou-te fazer a pergunta a ti também. Quem é, já sabemos que aqui já temos aqui uma fã da Mariana, e tu, quem é a tua fã principal portuguesa? Eu na verdade, eu no treino de hoje, eu tive 40 minutos para pensar sobre, pronto, a entrevista, e eu estava um bocado a pensar no que é que eu iria responder se me fizessem a pergunta de quem é que é a minha inspiração, ou quem é que eu admiro mais e tudo mais, e pronto. E inicialmente vieram-me logo os nomes grandes do atletismo, a Carla Sacramento, a Rosa Mota, todos esses grandes nomes que, claro, toda a gente admira e toda a gente olha com grande admiração para eles. Mas depois pus-me um bocado mais a pensar e, na verdade, eu gosto de olhar para as pequenas admirações, pequenas mas grandes, e que me inspiram um bocado todos os dias. E pronto, eu depois estive a pensar em várias pessoas que me acompanham todos os dias e que treinam comigo, as pessoas que treinam comigo, a minha treinadora e toda a gente que me inspira muito. E depois destacou-se um nome e que eu me lembrei e que eu fiquei a pensar muito. E cheguei a um nome de uma antiga colega minha, que é uma das minhas grandes inspirações no atletismo, tanto no atletismo como no dia-a-dia. Ela é Rita Miranda, não sei se, pronto, se as pessoas estão aqui conhecem, porque é uma rapariga que já passou por muito, talvez coisas que não era preciso as pessoas passarem, ela já passou por muito, e mesmo assim continua todos os dias a lutar por aquilo que gosta e continua a treinar e a fazer tudo com altos e baixos. Ela tem tido mais baixos do que altos e mesmo assim continua a lutar para alcançar os altos. E é isso que um bocado que eu me foco quando tenho menos motivação. Foco-me um bocado nisso e penso, fogo, se ela consegue e passa por tanto, e mesmo assim continua a lutar e continua a esforçar tanto por aquilo que gosta, que é correr. Então eu também consigo e vamos continuar com a motivação e eu vou ajudá-la e ela vai-me ajudar. E pronto, e acaba por ser uma inspiração e alguém que eu admiro muito. E pronto, por ser, também já foi... uma colega minha treina, agora já não é, fazíamos as provas as duas juntas, ela puxava umas provas e ajudou-me a alcançar os meus recordes pessoais todos durante uma época. Pronto, sempre foi uma grande ajuda e pronto, e agora é uma grande inspiração, e quando penso em alguém assim que me inspira assim todos os dias, eu penso muitas vezes nela e que ela é uma grande inspiração, é uma grande força da natureza. Olha, eu não sei se reparaste, mas eu ausentei-me daqui do ecrã. E o que é que eu vou fazer? Eu fui buscar este chapéu. E fui buscar este chapéu porque é um chapéu que eu tenho aqui em casa, ali, de recordação, para eu fazer este gesto a ti mesmo. Olha, tirar o chapéu. E olha, eu vou-te dizer uma coisa.
há algumas coisas na vida que me emocionam. E este teu discurso emocionou-me bastante. E dizia aqui o Vergamota, parabéns miúdos, jovens, mas já com bastante maturidade. E esta é uma grande verdade. Realmente tu deste-me agora aqui um exemplo de vida fantástico. E um exemplo de pensamento, porque eu quando fiz estas perguntas, de alguma forma, é pela ligação emocional. É para demonstrar também, de alguma forma, o que é que vocês pensam, o que é que vocês querem, o que é que vocês acham. E isto é um contributo que vocês estão a dar a quem lá está em casa. Eu não sei a quantas pessoas neste momento nos estão a ver. Sei que normalmente nós acabamos sempre com mais de 2.000 visualizações. E é importante para nós passarmos precisamente este testemunho. Para que as pessoas percebam que vocês têm vontades, vocês têm pensamentos. E por falar em inspiração, eu vou-vos contar o seguinte. Eu treinei com o professor Fonseca Costa, que era o treinador da Carla Sacramento, da Aurora Cunha, do Álvaro Silva, do Manuel Matias. E tivemos, da Nédia Semedo, tivemos vários atletas, campeões nacionais, campeões mundiais, e deles, alguns dos melhores do mundo. Neste sentido, nós tínhamos um atleta chamado Paulo Coelho. E o Paulo Coelho era invisual. Era, e é um grande amigo, o Paulo Coelho vivia em Loures, na altura. E reparem, nós treinávamos no Estádio Nacional. E eu tinha dificuldade, porque eu vivia no centro de estágio do Benfica, e eu tinha dificuldade em apanhar o autocarro 50 para a estação do Benfica, que depois ia para o GES, que depois apanhava um metro para ir para o Estádio Nacional. Eu, que tinha todas as... acho que tinha todas as possibilidades de correr tudo bem numa viagem. Mas imaginem o que era o Paulo Coelho, que vinha de Loures, invisual, com a sua bengala, até chegar ao Estádio Nacional, tivesse a fazer chuva, tivesse a fazer sol, e ele ia treinar. Ele tinha um treinador, e por acaso entrou agora aqui um comentário, que é a Sónia Machado. Sónia Machado é a esposa do guia, é a esposa do guia, do Machado, que treinava com o Paulo Coelho. E muitas das vezes eu acabava um treino de 10 vezes 400, 15 vezes 400, 20 vezes 400 e já não tinha mais nada para dar. E nesse dia o Paulo Coelho estava no estádio para treinar, para fazer séries, e o Hélder Machado, como estava na polícia, no curso de chefe e depois mais tarde de comissário, não conseguia comparecer no treino. E eu, no final do treino, ainda ia fazer de guia para o Paulo Coelho. E eu ia fazer de guia para o Paulo Coelho, não só pelo grande homem que ele era, não só pela inspiração que ele me dava, mas simplesmente porque ele precisava também de alguém e de se valorizar. E o esforço dele tinha que ser reconhecido. E, ao longo da minha carreira, eu posso-vos garantir que nos momentos mais baixos era nele que eu me inspirava. E eu dizia... se o Paulo Coelho consegue, se o Paulo Coelho faz, epá, eu tenho que dar tudo de mim para conseguir. E repara, este testemunho da Beatriz, e eu não ia falar disto, mas este testemunho da Beatriz faz com que eu fale neste momento e vou-vos dizer, epá, o Paulo Coelho foi campeão do mundo, era um ser fantástico, do tamanho impossível de imaginar. Nós não conseguimos abraçar esse tamanho. Agora então vamos continuar. Porque é desses, olha, é com exemplos destes que nós nos temos que agarrar. É com exemplo tentar ser os melhores e tentar seguir os melhores que nós devemos. E eu acho que muitas das vezes, e partilho isto com vocês, que vocês certamente conhecem vários atletas internacionais portugueses, os recentes, os mais antigos, eu não sei se vocês... sabiam, mas eu também fui atleta olímpico, eu não sei se vocês sabiam disso, mas imaginem, eu lido com vocês com regularidade e provavelmente nem todos sabiam que eu tinha sido atleta olímpico. Agora imaginem, nós somos a modalidade com mais títulos olímpicos e tenho pena que muitos destes atletas não estejam entre nós a acompanhar e que não estejam mais entrosados entre nós. Nós tentamos, a todo custo, que muitas das vezes isto aconteça. Nem sempre conseguimos, por diversas razões, mas, essencialmente,
queria partilhar isso convosco, que era bom vocês também acompanharem a história do atletismo, porque às vezes está gente na bancada, foram atletas olímpicos que vão lá para vos ver, e eu gostava que vocês, quando os vissem, pedissem um autógrafo, porque esta ligação, eles sentirem-se valorizados, e muitas vezes passam por nós e nós não lhes damos a devida importância. Olha, Gonçalo, quem é o atleta que tu melhor conheces assim internacionalmente e que, com quem tu te cruzas? Eu vou-te dar uma ajuda. Eu não sei se o Rodrigo aqui nas imagens é o que está mesmo no alto. Sabes que o pai do Rodrigo foi um atleta internacional e tu cruzas-te com ele. Tu já viste uma prova do Rui Silva, campeão da Europa na pista coberta e campeão do mundo? Já viste aquela ponta final? Já. Pronto, então, depois da gente terminar este vídeo, que leva uma hora e um já, há uma hora e meia nós terminamos este vídeo, depois vai lá ver, que vais ver que dormes ali logo com uma vontade ao outro dia de manhã, e ires treinar ali com uma garra. A gente tem que ver destes vídeos, temos que ver a vitória do Lopes no corta-mato, o salto estrondoso do Nelson Évora. Temos que ver com regularidade a Rosa Mota quando entra do Estádio Olímpico a festejar a vitória, entre tantos outros. E eu acho que isto é importante para vocês se motivarem. Rodrigo, aspirações para o futuro. Assim, mas fala assim, diz-nos mesmo aquilo que tu desejas. Não é aquilo que é eticamente correto tu dizeres aqui, não. Aquilo que é o teu sonho. Às vezes nós temos uma linha, de pensamento, e às vezes, não vou dizer, porque senão as pessoas pensam que eu sou vaidoso. Não, não, à vontade. O que é que te vem na cabeça? Qual é o teu sonho? O que é que gostavas de fazer? Claro que todos os atletas que praticam atletismo para ser alguma coisa, que têm sempre aquela, como máximo, ir aos Jogos Olímpicos. Eu claro que também gostava de participar nos Jogos Olímpicos, ou talvez até ganhar uma medalha. Mas eu gostava principalmente primeiro chegar a campeonatos europeus e mundiais antes, porque acho que já é uma coisa bastante boa que já nos diz que somos bons naquilo que fazemos. Olha, por coincidência ou não, quando tu disseste que gostavas de ganhar medalha, ser campeão olímpico, sabes que eu arrepiei-me, porque realmente ao ver isso num atleta é sempre uma daquelas coisas que a gente espera de toda a gente, mas às vezes há certos momentos que nos arrepiam. Porquê? Porque quando tu estavas a dizer que querias ganhar uma medalha olímpica, nos comentários entrou um atleta olímpico. Manuel Silva, atleta olímpico dos 3 mil metros obstáculos, estava a dizer só isto: força, miúdos, coragem. É esse texto mesmo que vocês veem no vosso ecrã. No momento em que tu estavas a falar, entrou o Manuel Silva, atleta olímpico, ele está na Suíça, e este é outro problema que o nosso atletismo tem, é que muitas das vezes não conseguimos, o nosso país não tem condições para acompanhar jovens pós-carreira. E o Manuel Silva, recordista nacional de 3 mil metros obstáculos, um atleta da excelência do nosso atletismo, e que, quando terminou a carreira, por contingências da vida, teve que emigrar e hoje é um cidadão comum a trabalhar na Suíça, como todos nós, somos cidadãos comuns, mas a verdade é que para nós continua a ser o atleta olímpico dos obstáculos. E um abraço para ti, Manel, aqui também deste nosso encontro aqui com estas futuras glórias do nosso atletismo. Beatriz? Sim. Beatriz, sonhos para o atletismo. Mas espera, não é sonhos para o teu atletismo. Eu não estava a fazer essa pergunta, por isso pedi para parar. Como é que tu estás a ver o nosso atletismo e o que é que tu gostavas que o nosso atletismo mudasse? Porque esta foi uma das propostas que eu pensei quando vos convidei, o que é que eles me vão dizer a mim e a quem está lá em casa, o que é que tu querias,
o que é que tu querias que o teu atletismo fosse? Onde é que ele pode ser melhorado? Ajuda lá. No atletismo em si, eu acho que... Pronto, eu acho que também é um bocado... Temos que ajustar os sonhos às capacidades, tanto financeiras também da federação, como em tudo. Mas há uma coisa que eu digo sempre, e isto não tem a ver com a federação, tem a ver um bocado com tudo no geral. É uma coisa que sempre fez um bocado de confusão e que eu continuo a esperar que um dia isto venha a ser diferente e que voltemos aos tempos de antes, que é o facto de Portugal não dar tanta importância aos atletas, tanto praticantes de atletismo como de outras modalidades, e estarmos só muito focados no futebol, futebol, futebol. E é uma coisa que a mim me deixa frustrada, o facto de tantos atletas conseguirem obter tantos resultados tão grandes e tão bons, tanto da minha idade como mais velhos, sénior, sub-23, e não ver e ligar a televisão, e a única coisa que vejo é um Benfica ganhou o Sporting num jogo não sei do que de futebol, o Sporting ganhou a não sei quem, e sinto-me frustrada por não haver tanta essa importância dada ao atletismo e a outras modalidades como dão ao futebol. Acho que temos grandes atletas e se tivéssemos o apoio não só da federação, mas também da sociedade em geral e tanto dos canais televisivos e de tudo, eu acho que os atletas teriam uma maior motivação e até mesmo quando obtivessem resultados, pensarem, eu quero obter esse resultado porque eu quero aparecer na televisão e quero que as pessoas me vejam e quero me destacar. Eu acho que isso é uma das coisas que falta, não só no atletismo, mas noutras modalidades, é na sociedade em geral começarmos a dar mais valor a outros desportos sem ser o futebol, porque sim, o futebol português é bom, fomos campeões da Europa, fantástico, e não podia estar mais orgulhosa disso, só que também há tantos atletas tão bons que vão lá fora fazer resultados tão bons e que depois não são valorizados da mesma maneira e que deviam ser, até mesmo não só falando do atletismo, há tantas modalidades que eu se calhar gostava de saber de resultados tanto internacionais como nacionais, que eu não sei, e é difícil de saber, sendo que a mídia, entre aspas, e as televisões e os jornais não falam muito disso, e eu gostava que as pessoas também aprendessem um bocado mais sobre os outros desportos para além do futebol, e desse assim tanta importância também aos outros desportos, sem ser só futebol, porque Portugal está muito focado só no futebol, e há mais desportos para além disso, e isso ia motivar bastante os atletas a ver um apoio também exterior, não só da parte da Federação de Atletismo e da Associação. Ora, muito bom, gostei. Comunicação, essencialmente comunicação. Deixa eu dizer-te uma coisa, Beatriz. Tu falaste num ponto essencial que é termos resultados para depois sermos notícia, não é? Primeiro temos que ser resultado para depois sermos notícia. E muitas das vezes tudo isto se conquista com parcerias. Tudo isto é como o teu resultado só vai surtir efeito e só vai surgir se tu treinares. Uhum. A comunicação também só vai sair se houver resultado e se houver um investimento na parceria da comunicação. É importante a ligação com os jornalistas, é importante a criação da notícia. Tudo hoje, a notícia hoje é um comércio, a comunicação uhum. social é um negócio. Mas, essencialmente, também esse negócio gosta de dar a melhor notícia. E claro. Nós também nos compete a nós criarmos a melhor notícia. Muitas das vezes não é o espaço que nós queremos, mas o espaço conquista-se. Claro. Eu lembro-me, por exemplo, há 20 anos atrás, nós tínhamos 4, 5 dias por semana onde tínhamos sempre atletismo, mas uhum. também tínhamos sempre resultado para lá preencher. Porque um jornal vende da vontade das pessoas de consumirem a notícia. E se o nosso resultado não for bom, evidentemente não se consome a notícia. Isto é um jogo de fatores em que nós temos que ter melhores resultados, temos que ter melhor parceria com a comunicação social e depois logo então a notícia irá começar a aparecer. Sim, sim, claro, mas também não é só isso, é o facto de às vezes haver notícias tão repetidas, ouvirmos notícias diárias tão repetidas que já deu, está a dar num telejornal, está a dar no outro, está a dar num jornal, e é sempre, parece que é sempre a mesma notícia sobre os mesmos temas e sobre o mesmo jogo,
que às vezes podiam tirar um bocado dessa notícia e pôr um bocado de atletismo, até para as pessoas se começarem a interessar também por outros desportos, porque claro que toda esta comunicação e os jornais e tudo mais vão também muito pela sociedade e o que é que a sociedade gosta e o que é que se interessa, mas também é um facto que se não mostrarmos à sociedade e às outras pessoas que não praticam estes desportos, se não demonstrarmos que existem outros desportos, que existem outras modalidades, existem outros resultados internacionais, e existem outros tipos de atletas, as pessoas também não se vão interessar porque também não têm conhecimento. Por exemplo, eu não, se calhar não me interesso tanto por natação portuguesa porque não tenho conhecimento sobre isso. E eu acho que também é um bocado de jogar nesse fator, que é tentar ir colocando outros desportos, que é para as pessoas também se começarem a interessar, porque pronto, se as pessoas não se interessam não vai aparecer na comunicação, mas se as pessoas se interessam, claramente, como se interessam com o futebol, as coisas vão surgindo e vão começando a aparecer mais notícias sobre os atletas portugueses. É, isso é cultura, tem um nome muito simples, que é cultura. E a verdade é que nós somos um país, somos dos países, de um dos países da Europa, segundo o censo, que menos pratica desporto. E essa é uma grande realidade, e quando temos jogadores que são os melhores do mundo de futebol, é claro que eu realmente, por mim também falo, é realmente quase difícil vermos programas esportivos que não sejam sempre direcionados para o desporto. Mas uma coisa é certa, vamos tentar melhorar, porque eu vou-vos contar também uma novidade que vai aparecer dentro de dias. Quando eu digo dentro de dias, é cerca de 30 dias, mais coisa, menos coisa, por uma razão muito simples. Nós não tínhamos este programa à quinta-feira, e este programa à quinta-feira, como eu vos disse, ele tem um nível de audiência já bastante grande, o que tem a necessidade de aumentarmos mais um programa por semana. Este programa que nós temos à quinta-feira vai também passar para a terça-feira, mas com outra temática, e muitas das vezes, Beatriz, é precisamente isto, é termos que ser nós a criar a notícia, temos que ser nós a criar o nosso grupo de seguidores, e a comunicação é assim mesmo, se nós queremos que a mensagem passe, é quando nós não nos dão a notícia, temos que ser nós a criá-la, e criámos as quintas-feiras para falar desses temas. Ele tem sido muito bem acompanhado a nível nacional, temos recebido muitos feedbacks fora de Portugal, até mesmo de Moçambique, de Timor, das Ilhas, da Madeira e dos Açores, e isto é importante nós fazermos passar esta mensagem. E a comunicação é sem dúvida um fator muito importante. Hoje é fácil comunicar, é mais fácil. No nosso tempo tínhamos que adquirir o jornal para ler as notícias, e se fosse uma notícia muito mais importante, então aí íamos à televisão, e aí apareciam então as notícias da excelência, não é? Pronto, hoje aqui temos aqui um bocado os papéis invertidos, que é uma boa notícia aparece na internet, uma notícia excelente aparece na televisão, e já tem que ser uma medalha para aparecer, uma boa notícia, uma excelente notícia aparece nos jornais e tem que ser uma medalha para aparecer na televisão, o que realmente nos faz sentir um pouco, como tu, assim, desanimada, mas a verdade é que vamos trabalhar para que... Sim, aos poucos. E qualquer dia vocês vão ficar surpresos, porque no meu papel há de estar um de vocês a interagir com ao contrário. Fazer o papel ao contrário, fazer uma entrevista a um adulto, está bem? Vocês a entrevistar quem define as regras, vocês a entrevistar quem realmente vos dá as condições, porque é de condições que temos que tratar. Comunicação, falámos, Carolina, tirando a parte da comunicação, no nosso atletismo, condições de treino, são precisas mais... Como é que tu vês a parte das condições de competição, condições de treino, como é que tu vês? Eu, como já tive contacto, quando fomos a Madrid, como tive contacto com uma realidade diferente,
Também comecei a criar uma opinião diferente das condições que tínhamos cá em Portugal, porque eu não tenho grande coisa para me queixar, mas reparei que havia coisas em Espanha que eram diferentes em Portugal. Pronto. Relativamente também à parte da comunicação, por exemplo, o apoio das pessoas nas provas é completamente diferente, mas também mesmo das condições dos estabelecimentos. Porque cá em Portugal acontece realizarem provas em pistas que não têm as condições ideais e que se calhar já foi pedido para se arranjar a pista, mas que pronto, a entidade responsável pela pista não, ou não tem possibilidades, ou não, pronto, ainda não arranjou a pista, algo que eu acho que em certos países onde se dá mais atenção ao desporto em geral, não acontece. E parecendo que não, é importante o atleta ter boas condições na pista para conseguir ter os bons resultados, não só no treino, como nas provas, e principalmente nas provas. Mas pronto, não tenho grande coisa para me queixar, porque pronto, também sempre tive aquilo que precisei. É mais comparando com outras realidades que eu reparo que, ok, pronto, nós afinal não estamos assim tão bons. Há coisas que podem melhorar e que eu acho que muitas vezes, não que não se tente melhorar, mas acaba por não acontecer. As coisas não estão ideais, mas como estão boas, vamos manter o bom. Olha, eu gostei da parte educada, como tu disseste, que algumas pistas nossas estão completamente estragadas. Eu gostei, a sério. Eu digo-vos uma coisa, eu já há um bocado vos disse que realmente vocês, epá, têm um trato fino nas palavras e que realmente vocês hoje, aquelas pessoas, esta gente toda que está em casa, as pessoas que nos estão a acompanhar, certamente só podem estar deliciados como eu, por estar a conversar com vocês. E termos aqui uma candidata à futura presidente da Associação de Atletas. A minha Cris. Termos aqui uma candidata a uma presidente de uma autarquia ou de um órgão muito acima, com uma diplomacia nas palavras. Eu gostei da forma como tu disseste que as nossas pistas têm buracos, mas não têm. Pronto, é o melhor que se pode. Gostei, por acaso gostei. Mas a realidade é que o nosso panorama de condições, de materiais, não é o melhor, não é desejado. Eu costumo dizer que o nosso atletismo, muitas das vezes faz omelete sem ovos, que é, nós conseguimos fazer grandes campeões e com condições, às vezes, que não são as ideais. É claro que nós, muitas das vezes, quando falamos em condições, o nosso governo e as pessoas responsáveis falam que têm um CAR, que têm um centro de alto rendimento, que os atletas têm todos os apoios. Mas e para vocês lá chegarem? Como é que vocês lá chegam se não tiverem as condições ideais para treinar? Se não tiverem os acompanhamentos ideais? É verdade que nós hoje já temos treinadores com muito melhor formação que tínhamos antigamente. Não é treinadores com mais formação do que os antigos, não. Nós antigamente tínhamos poucos treinadores, mas eram muito bons. Hoje temos mais treinadores com essas qualidades. Hoje temos um leque de treinadores muito bem formados, com muito bons conhecimentos. Agora, o que acontece é que há 20 anos atrás tínhamos melhores pistas que o que temos agora, porque as pistas foram construídas entre 1992 e 2000, a grande maioria depois que foram-se degradando, porque as pessoas responsáveis realmente compraram um carro, mas depois não sabem que têm que ter dinheiro para a gasolina. Isto é a mesma coisa, fizeram uma pista, mas depois é preciso que as pessoas tenham uma boa capacidade de gestão para gerir as mesmas pistas, para que não as deixem estragar, para quando alguma coisa se estragar, ela seja recuperada. E nesse sentido, Rodrigo, ainda nos faltam 10 minutos de programa, ainda há bocado o teu treinador estava a dizer para tu pedires uma vara ao presidente. Eu não sei, atenção, eu não sei que vara é essa para treinares. Diz-me lá, se tu neste momento, tu e os teus colegas,
uma vara para o teu escalão treinar, que vara é essa? Ajuda-nos lá aqui a perceber se nós temos ou não condições de ter essa vara para tu evoluíres e para que ele no próximo programa diga: a vara tem que ter uma fita adesiva vermelha e verde, que é do símbolo de Portugal. Não, são varas mais de calibre menor, neste caso, que o meu treinador se refere, porque para atletas de formação as varas são um bocado escassas, não têm tanta variedade de varas entre os pesos e os tamanhos das varas. É mais ou menos isso que ele está a dizer, penso. Ok, então vamos fazer o seguinte, é que é um compromisso com os saltadores com varas, porque a pista em si é a pista da autarquia e nós não conseguimos aí chegar, mas a Associação de Atletismo de Lisboa aos poucos tem adquirido os materiais necessários para os atletas, já tem todos os pesos, tem todos os discos, tem todos os martelos e é para nós, tem os dardos, tem todos os dardos também para treinar e é necessário também que os atletas salto com vara tenham as mesmas condições em pé de igualdade. Embora nós também saibamos que, e passo a citar, é claro que para um atleta de formação isto nunca se aplica, mas a verdade é que eu entendo que a vara, e também dou este meu pensamento para fora, a vara, tal como qualquer engenho de um atleta, é a extensão do atleta. É como se fosse uma perna, é como se fosse um braço. É tal, eu se fosse lançador do lançamento do dardo, como os atletas fazem, eu tinha o meu dardo. É claro que nas varas isto não é bem assim. As varas é um material de desgaste com algum desgaste rápido e porque tu, sempre que vais crescendo, tal como o dardo, tal como o peso, vais necessitar de várias varas. O que eu lanço aqui um apelo, e estou a falar diretamente para ti em especial e também para o teu treinador que está lá em casa a fazer sorrisos nas mensagens, a dizer o seguinte: é importante que nos façam chegar também esse mesmo pedido, porque muitas das vezes o que acontece é que nós falamos na circunstância do corredor, falamos na circunstância de nos encontrarmos, e agora também estamos aqui a falar, mas façam-nos chegar, tá, olha, o teu treinador já está a dizer que talvez seja prenda de Natal. Não quer dizer que chegue a tempo, mas a verdade é que não é só para ti, é tentarmos verificar as varas que podem ser para treinar, tentar verificar se temos varas de competição. Epa, e na verdade, durante esses 4 anos, nós fomos apedrejando a associação com vários equipamentos que eram de extrema importância e muito urgentes. É claro que aos poucos temos que chegar a todos, alguns ficaram um pouco mais para trás, mas a ideia é sermos um grupo, sermos uma equipa e irmos todos em grupo e não ficar ninguém, e não deixarmos ninguém para trás. Por isso, quando agora estiveres com o teu treinador, pede-lhe o papel do relatório das varas que são necessárias para que, não só de treino, mas também de competição, para que junto com a Câmara e junto com as entidades competentes nós possamos arranjar parceiros para conseguir adquirir os equipamentos que ainda estão em falta. Agora vou lá para o Gonçalo. O Gonçalo, que tem estado ali a apreciar as nossas conversas, sim, conversas um pouco mais tranquilas. Gonçalo, tu tens, e sendo tu um jovem, mais jovem ainda do que os teus colegas, tu tens todas as condições para treinar ou sentes alguma dificuldade ou já pensas nisso, que há alguma dificuldade que tu gostavas de ver alterada no nosso atletismo para que tu te sintas mais à vontade a correr, mais à vontade a treinar, que... Não me peças um guarda-chuva porque eu não tenho, mas do atletismo, diz lá, Gonçalo, estava a brincar contigo. Eu, por acaso, acho que eu, por mim, não tenho assim nada, falta de condições, falta de material para treinar, e acho que temos o apoio que é preciso. Pelo menos para esta disciplina. Ora, o Gonçalo, como ainda está nos primeiros degraus daquela escada gigantesca que o Rodrigo quer atingir, ainda não sente dificuldades, ou seja,
mas à medida que ele vai aprendendo, que ele vai evoluindo, tenho a certeza que ele também vai encontrar dificuldades e vai começar a estruturar pensamento para apresentar essas próprias dificuldades, porque também a vida sem dificuldades é como uma prova sem obstáculos, nós não os conseguimos superar. Epá, o obstáculo faz parte, faz-nos crescer, é como nós cairmos. Sempre que a gente cai, temos aqui duas vantagens. Aprendemos a cair, porque quando cairmos outra vez, já caímos a primeira, já temos a experiência, e depois ganhamos capacidade para nos levantar. E quando nós nos levantamos, saímos muito melhor preparados do que antes da queda. Vamos aqui agora, porque estamos mesmo a chegar, eu avisei-vos que estes últimos minutos eram dedicados, nós temos sempre 2 minutos dedicados a cada interveniente aqui no nosso debate, na nossa conversa, para falar. Mas vou começar pelo Gonçalo e vou-lhe dar 30 segundos, porque 2 minutos seria crucificar o Gonçalo. Vou dar ao Gonçalo. Gonçalo, o que é que tu queres dizer aos teus amigos lá de casa e aos teus colegas da escola? 30 segundinhos, vamos lá, Gonçalo. Quero dizer que nunca desistam, que tentem sempre chegar à sua meta, nunca desistam e tentem trabalhar para chegar neste caso ao sítio que eles querem chegar. Olha, muito bom, poucas palavras, sábias palavras. Há uma meta pré-definida, vamos trabalhar, nunca devemos desistir até lá chegar. Boa, Gonçalo, gostei dessa visão, gostei desse ponto de vista, muito bom. Rodrigo, é a tua hora de mostrares aquela confiança como se estivesses na corrida de balanço, já com a vara horizontalmente apontada para o colchão, que é para depois ela encaixar e confiança absoluta. Vamos lá. Então, eu para os meus colegas gostava que eles começassem a praticar algum desporto, que é alguma coisa que eu noto bastante, é que as pessoas que agora não vêm a não praticar desporto, que é uma coisa que devia mudar, e que quem já pratica desporto que nunca desista da modalidade que está a fazer, porque quanto mais baixo nós tivermos, temos sempre de tentar alcançar os nossos objetivos, por mais desmotivado que estejamos ou por menos condições que nós tenhamos. Isto é quase como uma corrida com alguns obstáculos também, em que nós, se virmos uma parede que nós não conseguimos trepar, temos uma facilidade, que é contornamos a parede e vamos nos preparar para o objeto seguinte, porque há coisas que realmente não dependem só de nós para os ultrapassarmos. É bom nós pensarmos que, e nós termos consciência que vamos encontrar obstáculos. É bom pensarmos que vamos encontrar adversidades pelo caminho, mas também é bom termos essa convicção de nunca desistir, tal como o Gui e o Gonçalo disseram, é precisamente isso, é alcançar o objetivo final, mas essencialmente praticar. Pratiquem desporto. Se for atletismo, tanto melhor. Carolina, tens aqui a pista completamente aberta. Estás a iniciar a prova de 800, mas agora não há aquela começar com cautela, porque a Mariana Machado já lá vai. E agora é o segundo lugar que está em causa. Está bem? É o segundo lugar que está em causa. Vamos lá. Vou fazer uma propaganda para o atletismo, venham todos juntar-se ao atletismo, precisamos de mais pessoal, mas pronto, como já disse o Gonçalo e o Gui, acho que pronto, é importante praticar desporto, porque está mais do que comprovado que ajuda não só fisicamente, que é importante, como também psicologicamente, e eu pessoalmente sinto-me sempre aliviada quando chego ao fim de um dia de estar horas seguidas a estudar, de ir para o treino e libertar a frustração toda, e principalmente também pelo convívio, porque eu acho que ao fim e cabo o atletismo vai haver uma altura em que vai terminar, vai haver uma altura que
já não vou conseguir correr mais, nem que seja quando tenha 70, 80 anos. E o que vai ficar são as experiências que passei, boas ou más, e as amizades que já construí ao longo dos anos, as pessoas que fui conhecendo e que melhoraram a minha experiência a nível do desporto e a minha experiência de vida também. Ora, muito bem, correr faz bem à saúde. Lá está, temos aqui a senhora, a futura deputada, aqui a apelar ao voto na sua disciplina, essencialmente na saúde e no bem-estar. Há um estudo, ou melhor, há muitos estudos que já comprovaram que se as pessoas praticarem desporto, poupam dinheiro na farmácia. E é importante também pensar nisso para o modelo de vida, porque se nós praticarmos desporto, temos menos possibilidades de ganhar as tais doenças que nos prejudicam ao longo dessa mesma vida. Reparem que o desporto não só faz bem ao corpo, mas essencialmente à mente. E é bom ouvir a Carolina dizer que no final de um dia estafante de estudos, porque realmente estudar o cansaço emocional não fica nada atrás do cansaço físico. Aquelas pessoas que se enganem quando alguém por trabalhar nas obras trabalha mais do que um engenheiro ou um advogado ou um médico, porque tem que pensar, bastante. Eu não sei qual é que é o cansaço pior. Sei que os dois custam, mas custam a valer, porque quando nós estudamos, nós dizemos, chegamos ao fim completamente cansados. Quando nós corremos, chegamos ao final de um treino, já não temos energia. Por isso, não sei qual dos dois é pior, mas apelo a que pratiquem desporto para poupar a saúde e de alguma forma, até mesmo, e ajuda mesmo, liberta a mente, como diz a Carolina. Deixem para o fim. É a nossa é aqui a negociação com o parceiro do sindicato, a futura presidente da Associação de Atletas. Atenção, quem estiver a ouvir a parte que tem iniciativa na Associação de Atletas, a Beatriz é aqui um caso sério. Se a Carolina é para deputada, aqui para sindicato, depois pronto, tens que negociar com a Carolina. Vamos lá, és a última desta ronda. Vamos lá, Beatriz. Pronto, eu agora, depois de tantas apelações para entrar no atletismo, acho que não é preciso dizer outra vez entrar no atletismo. Então, eu queria dirigir este ponto final aos praticantes de atletismo e àqueles como eu treinam diariamente e esforçam-se diariamente para obter os resultados que querem. E queria lembrar tanto atletas como treinadores, como envolventes no atletismo, que não só é importante um fisioterapeuta para quando estamos lesionados de alguma perna, de algum músculo, é tão importante um fisioterapeuta e um massagista como um psicólogo quando estamos com problemas emocionais ou psicológicos, porque às vezes não se dá tanto valor a essas lesões. Se calhar não devia pôr aspas, porque são de facto lesões, porque por mais que treinemos e por mais que nos esforcemos, a cabeça é que manda, e se andamos a fazer grandes treinos mas a cabeça não anda bem, os resultados não vão aparecer. E eu acho que no atletismo em geral às vezes não se dá tanto valor a isso. Eu acho que tanto os atletas quanto têm lesões procuram fisioterapeutas, e os clubes dão espaço para eles irem aos fisioterapeutas e massagistas. Eu acho que também devia haver esse maior apoio psicológico, porque lá está, a cabeça é quem manda, e acho que a maioria dos atletas já passou por fases menos boas psicologicamente, de frustração por não conseguir obter resultados, tanto nos treinos como nas provas, e às vezes não é dada tanta importância como uma lesão física. Então é isso que eu venho a apelar, é não tenham medo, nem vergonha, nem receio de procurar um psicólogo quando precisam, porque às vezes as lesões emocionais custam mais a curar do que as lesões físicas, e são igualmente ou mais importantes que as físicas. Então é isso, não tenham vergonha e comecem a dar mais valor a isso, porque é de facto importante.
Olha, agora vou ler a última mensagem que chegou aqui, que é do Vergamota, que diz: se vocês caírem 7 vezes, levantem-se 8. Está bem? Isto quer dizer que temos que verdadeiramente ultrapassar todos os obstáculos. Temos realmente que superar todas as adversidades. Agora, deixai-me só dizer aqui sobre a questão do psicólogo. É um tema que nos preocupa e, por isso mesmo, por nos preocupar, é que a semana há 2 semanas tivemos aqui o psicólogo da Federação também. Vocês podem visitar o vídeo no YouTube ou no Facebook da Associação de Atletismo de Lisboa, o vídeo onde fala o psicólogo da Federação, onde fala o psicólogo, o Miguel Lucas, que foi treinador do Carlos Calado, do triplo salto, salto em comprimento, da velocidade, também outro grande atleta internacional, e que em qualquer dos casos, também eles estão disponíveis e com uma grande experiência no atletismo, onde vos pode ajudar, caso vocês pretendam um dia e tenham essa necessidade, e também para quem nos está a ouvir, para os clubes e para treinadores, deixar também uma palavra a todos os treinadores, de que realmente, ouvindo hoje estes jovens, nos deixa aqui mais confortável, porque nós sabemos que realmente o nosso futuro está assegurado em termos de emoções, em termos de valorização, em termos de sobriedade nas palavras. A cultura deles é muito mais elevada do que a nossa quando tínhamos a idade deles. Sem dúvida alguma, eles estão muito melhor preparados. Agora, como eles têm, na parte social, estão preparados, realmente temos que lhe dar mais condições para que eles possam também, na parte do desporto, conseguir chegar aos mais altos êxitos, como a Rosa, como o Carlos Lopes, a Fernanda Ribeiro, a Aurora Cunha, tantos atletas, Fernando Mamet, tantos atletas que vocês já falaram e que a lista é imensa. Dizer-vos, a vocês para ir para casa, que amanhã há eleições na Associação de Atletismo de Lisboa, são mais 4 anos que esta direção, comigo como presidente, que vos vai acompanhar, porque é a lista, é apenas uma lista, amanhã no ato eleitoral. Por isso, para a semana, cá nos encontramos para mais um programa, e certamente tão apaixonado como este. Eu acho que todos têm sido muito bons, mas este, como se trata de jovens, com este vosso empenho e com algumas gargalhadas no meio, o facto de eu trocar aqui os nomes da Carolina, da Beatriz, eu já lhes troquei os pais, agradecer-vos o facto de vocês estarem disponíveis e dos vossos pais, claro, também permitirem que vocês estejam aqui nesta conversa connosco, e agradecer as mensagens, agradecer às pessoas lá de casa as mensagens de incentivo que vos dão, e também, especialmente, que vocês continuem esse fabuloso trabalho que vocês fazem enquanto pessoas, principalmente, e depois que valorizem, transportem para o nosso atletismo aquilo que vocês são enquanto pessoas, que certamente que o resultado vai ser fabuloso. Obrigado aí para casa, vocês que nos têm estado a acompanhar durante esta 1h39, que é o tempo que já atingimos, aí para casa também, um grande muito obrigado por terem tido esta paciência de assistir a esta nossa conversa enriquecedora, mas ao fim e ao cabo, divertida. Obrigado.